te ver o modo foda-se, a putaria me aguarda. Se isso se bota, eu ainda não vou rolando pra caralho. Maldita de me ligando de madrugada. Se arrependeu que a outra deu uma sentada. Todos jogadores mais caros da NBA. Que gosta de bala, que quando dá bate, ela quer fuder. Me tira a calcinha, sua reda de lado e até os minas, ela quer fazer. Ela que só dá pra mim, me conhece, o pesado é fácil. E eu gosto da pesada dela, mas não tô apaixonado. Esse aí é esse, é Rossi, estilo brasileiro, sabato novo, só novidade. Pega essa aí, ó. Filha da puta, O que, vai, Dani, manda pra ela. E a Galucas é foda.